builds aqui. Primeiro eu vou rodar aqui o de 10. Você tem token do futuro insuficiente. Você tem 2 tokens. Gastar diamante. Comprando outro do tu participar. Cancelar. Eu não quero, velho. Foda-se. Confirma. Olha. Ganhei uma estátua. Pô, tem que pular animação disso, velho. Bora, acaba. Alguém uma estátua e efeito de surgimento. Brabo, brabo, brabo. Deixa eu só pular animação aqui pra não ficar muito tru. Ó. Tei. Ganhamos o quê? Um emojizinho e bordinha. Dale. Agora a gente pega aqui o resto dos tokens. E mais 10. Ganhei nada. Eu acho que eu já ganhei tudo na real, né? Deixa eu só resgatar esses bagulhinhos aqui. Deixa eu ver. É, falta só o recal. Salve, rei. Gasta. Aveira, tudo certo? Roda pra pegar te skin. Amo. Que pegar skin o quê, cara? Eu vou gastar esse outro diamante pra pegar roupinha de jogo, não? Tá louca? Roda mais 10. Toma. Calma. Isso aqui é eliminação. Retorno. Vou pegar o recal primeiro. Gasta mais 10? Sim ou não? Sabe, Agility? Também te amo, também te amo. Toma. Toma. Falta mais uma. Toma. Ah, mentira que falta um negocinho, velho. Vou rodar o de 50. Faltou um negocinho. Toma. Dale. Humilde, humilde. Que recal, que retorno feio. Prefiro salve, pegar o bigão, o coco. Foda-se. Essa hora, só bora. Só bora. Esse aqui é melhor, sai o foguinho ao redor. Aqui não dá nem pra ficar bugando o recal, que fica um triângulozinho feio. Ó. Deixa eu ver. Esse, até esse aqui é melhor. Calma. Você acha o melhor qual? O do... Esse daqui, o do Bruno? Ou do Lancelot? Ou é do Vale, sei lá. Acho que esse aqui é melhor. O recal é lindo. Mas o recal que eu gosto é ficar dando recal pra chutar os caras. Fazer assim, ó. Tchu, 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 tchu. Esse aqui fica sem graça dando, bugando assim. Full cansado, velho. Full cansado. Tomar esse daqui, ó. Que é mais brabo.